Este é o meu canal do YouTube. Deixem lá que se inscrevam no canal já. E acabei de entrar no jogo e apareceu-me estas recompensas. Eu vou reivindicar. Boa! Boa, mas muito boa. Porque agora vou fazer umas alterações em mim, ok? Isto vai ser super giro. Olhem. Vou jogar o cabelo. Comprar. Fixe. Muito fixe. Pera. Não, esquece. Bem podre. Isto é o som da minha televisão, tá? Não liguem. Ai, que bosta. Eu tô com o Mari. Portanto, gostei. Ui, eu quero comprar um Mayu. Quero comprar este aqui. Oh! Oh, este aqui. Ou se calhar vou comprar este aqui. Bom, pessoal. Oh, meu Deus. Eu estou tão animado. Não, este castanho aqui está bem giro. Pessoal, isto está maravilhoso. E vou comprar mais tatuagens. Não, são muito caras. São muito caras, não, esquece. E bom, pessoal, este eu. Nossa, amei. Era isto que eu queria. Nossa. Mesmo. Vou experimentar este novo look. Não está aqui a pessoa que eu queria, mas vou aqui à Mirella. E quando estiver ao pé dela, volto com vocês. E eu já estou aqui. Agora vou à procura dela. Mas, pessoal, olha o meu novo cabelo! Olha o meu novo cabelo! Isto está bem fixe. E já é mesmo. Pronto, recebi uma mensagem. Cheia que do céu. Gente, estou amando isto. O objetivo de hoje era eu ir ao shopping comprar umas coisas. Mas esqueçam, hoje é testando o meu novo look. Amanhã poderia ir ao shopping. Estou a amar isto. Vou ver só se ela é portuguesa. Tenho que ver se ela é portuguesa, não é? Ela é gira. Desculpem, mas ela é bonita.
Obrigado pelo elogio, né, meninos? Sejam bem comportados. E a MC Mirella está de pijama. Está bem no meio de pijama. No parque. E eu tenho um cabelo novo. Yes! Mudei completamente. O cabelo já muda tudo. Amei isto. Amei, amei, amei. E eu vou fazer isso. Pois é. Ouviram? Porque raja com uma pessoa de pijama aqui. Quer dizer, tinha uma pessoa de pijama aqui. Pois era. Eu estou a amar este meu look. Eu não acredito. Agora vou ficar muito bem. Eu só não consigo. Opa, tenho que tirar uma nova foto de perfil. Tiro amanhã. Repasso amanhã. Pessoal. Pessoal, este vídeo está a ser bem curtinho, hein? Só mesmo para experimentar o meu look. Ai, desculpem, parece sem querer. Mas como eu estava a dizer, este look está lindo e maravilhoso. E as pessoas agora estão todas de cabelo curtinho, né? E parecidas a mim. Mas eu vou me sentar um bocadinho, né? E olha no cão, ali a seguir-me. É este aqui. Ó. Oh, este aqui está ao lado. Mas bom, pessoal, eu vou saindo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem like e inscrevam-se no canal. E pronto. Bye.